Hoje eu vou falar uma coisa que eu tenho certeza que já aconteceu com você e você já teve alguma dúvida em relação a isso. Pois todo mundo tem vizinhos. Ou o vizinho seja no prédio, ou o vizinho em uma casa, a não ser que você more isoladamente em uma ilha ou você mora em um deserto, mas todo mundo tem vizinho, ou na esquerda, na direita, ou na frente ou atrás, ou às vezes em todos os lugares. Bom, tem 3 fundamentos do direito que possibilitam que você sofra uma ação judicial através do seu vizinho, ou até que você acione o seu vizinho através de uma ação judicial. São eles: saúde, segurança e sossego. Vamos raciocinar? Vamos supor que você já passou, em alguns lugares é 22 horas, outro é 20 horas, e você resolve fazer uma construção e fazer barulho contra o seu vizinho. Qual é o fundamento legal, jurídico do Código Civil para seu vizinho se basear em uma ação contra você? Vai ser por causa do barulho. O barulho atrapalha o sossego. Vamos supor que você deixe a porta do condomínio sempre aberta. Então, onde é que você vai atrapalhar o seu vizinho? Você vai atrapalhar sempre na questão da segurança. Então, observe que são sempre 3 S's. Tem gente que mora e deixa o tanque aberto. O tanque aberto vem, vamos dizer, mosquitos, doença da dengue e outras doenças. Então, com o que é que você mexeu? Você mexeu no S de saúde. Você sempre precisa ficar atento para as normas de convívio social. Você precisa sempre estar examinando as normas de conduta social. E observar também que existe aí diferenças na questão da legislação do direito de vizinhança para a legislação de locação, que é quando você nasce o direito de vizinhança, mas porque você locou determinado imóvel. E também você tem ali as diferenças do direito de posse, que é aquele que você tem o acesso ali ao imóvel, você tem um contrato que lhe possibilita isso, e você tem também a propriedade, que já é lavrada na escritura e já é colocado dessa forma. Então vamos raciocinar. Onde nasce o direito do vizinho? O direito do vizinho, ele nasce onde justamente o seu termina. E dele para você da mesma forma. Então, assim, quando começa ali o direito do vizinho, que é o direito ao sossego, à segurança, obviamente o seu direito ele vai terminar. Então, você tem que sempre observar os atos que são causados, se são atos ilegais, se são atos lesivos, né, que pode atos como insalubridade, água, vazamentos, né? E você também tem os atos que não estão na lei expressamente, mas são atos que são realmente lesivos, né? Já outros que estão na lei são considerados como atos contrários à lei, ou seja, atos ilegais. Então existem muitas dúvidas, por exemplo, mas eu quero construir um muro. Que altura é um muro? Bom, algumas convenções de condomínio, algumas legislações, elas não falam que a altura é um muro. E nesse sentido, se você se sente desprotegido, se você se sente inseguro, se você observa que as pessoas conseguem visualizar o seu imóvel, não terá problema algum você subir o muro e certamente uma ação judicial você irá ganhar, porque você está dentro dos 3 S. Nesse caso, do muro, você está dentro do S da segurança. Então, eu espero que você tenha gostado das orientações que eu te dei aqui nesse vídeo e, tendo dúvidas, você pode falar comigo. Um abraço. Bom, eu espero que eu tenha te ajudado e eu quero te ajudar ainda mais nesses dias. Por isso que eu quero fazer uma contribuição para você. Eu posso contribuir para você? Você se inscreve aqui, clica aqui, logo aqui abaixo, e vai estar assim, inscreva-se. Você se inscreve, pode aí ativar o sininho, coloca lá todas as notificações e eu vou estar sempre mandando algum vídeo para responder a sua dúvida. Se liga, aqui também tem outras indicações e também tem
a playlist que fala de temas interessantíssimos. Espero que tenha colaborado. Um forte abraço.